trazendo aqui para vocês um tutorial de um fundo, tá? Musical, piano e pad, ok? Então aqui, ó, Lá menor, suave de tocar, 4 acordes, e você vai aí conseguir fazer aquele fundo de oração na sua igreja, na sua congregação, onde você precisar, ok? Bom, antes da gente ir pro tutorial, não esquece de colocar aí nos comentários de onde você está assistindo esse vídeo, ok? De que cidade, de que país, de que estado, de que planeta você está vendo esse vídeo, tá? E faz um comentário diferente aí, coloca aí de que igreja que você é. Também quero conhecer aí a sua igreja, a sua denominação. Você é tecladista, não é? Coloca aí para mim para eu conhecer mais sobre você, beleza? Vamos lá pro tutorial então? Lá menor com nona, beleza? Ré menor com nona. Vai ter Fá com nona e Sol com nona. Só 4 acordes aí, suave, tá? O que vai pegar aqui para alguns vai ser o dedilhado e eu vou passar aqui para vocês detalhadamente. Vamos lá. Primeira parte, tá? Vai ser Lá menor, Ré menor e Sol, ok? Tudo com nona, tá? Então, ó. Beleza? Vou repetir, ó. Para ver como é que vai ficar os tempos, ó. 1 e 2 e 3 e 4 e. Repete. 1 e 2 e 3 e 4 e. Ok? Agora eu vou tocar devagarzinho, tá? Para você pegar aí, ó. 1 e 2 e 3 e 4 e. Repete. 1 e 2 e 3 e 4 e. Beleza? Terminou de fazer aqui, a gente vai para Ré menor. Mesmo dedilhado, só muda o acorde, ó. 1 e 2 e 3 e 4 e. Repete. 1 e 2 e 3 e 4 e. Agora a gente vai para Sol maior, o dedilhado já é diferente, ele só vai subir, ó. 1 e 2 e 3 e 4 e. Ok? Uma vez só, tá? Vamos fazer essa parte inteira agora. 1 e 2 e 3 e 4 1 e 2 e 3 e 4 1 e 2 e 3 e 4. Aqui é só uma vez, né, menor? 1 e 2 e 3 e 4. Faz o Lá menor 2 vezes de novo. 1 e 2 e 3 e 4 1 e 2 e 3 e 4. E agora a gente vai fazer a mesma ideia do Sol, só que em Fá, ó. 1 e 2 e 3 e 4. Depois o Sol. 1 e 2 e 3 e 4. Volta tudo de novo pro Lá menor. Agora o que a gente vai fazer, tá? A gente vai fazer uma vez devagarzinho, tranquilo, para você pegar. Vamos lá, ó. Sobre o Lá menor. Repete. Vai pro Ré menor. Vai pro Sol maior. Repete o Lá menor. Vai pro Fá maior, ó, eu me perdendo. Sol maior. Volta pro Lá menor e aí você começa tudo de novo. Thank you.
Agora eu vou só dar uma repassada na parte do Fá, tá? E do Sol, porque eu acho que não deu para explicar muito bem explicado. E antes de eu explicar, não esquece de dar uma olhada nos links aí na descrição do vídeo, tá? Estão aí, né, os links do meu curso, né, do curso de teclado online, que é o curso que eu dou suporte, tá? Você vai poder tirar suas dúvidas comigo, vai poder falar comigo, mandar vídeo com exercício, fazer pergunta e tudo mais, tá? Link tá aí na descrição. O curso novo que eu estou lançando agora, que é o teclado Worship, tá? Também tá na descrição, ok? E o teclado expresso. Bom, e não esquece de se inscrever, hein? O Sol, o Fá maior vai ser aqui, ó, Fá com nono, ó. O Sol é aqui, ó. Um, e, dois, e, três, e, quatro. Aí volta pro Lá menor. Um, e, dois, e, três, e, quatro, e... Ok? Esse piano que você tá ouvindo aí, esse pad, é da minha livraria para Contact Classic Pianos, ok? Qualquer coisa, se você quiser conhecer sobre esses timbres, fala aí nos comentários aí que eu te mando o link, tá bom? Bom, é isso aí. Agradeço vocês aí, até o nosso próximo tutorial. Deus abençoe a todos.